Teve uma época que o bonito eram seios pequenos, depois seios grandes, seios médios. Afinal, qual é a tendência do tamanho das próteses de silicone para hoje em dia? E é sobre isso que nós vamos falar com o Dr. Carlos Quiven, direto da Clínica Quiven. É verdade. A mama, o tamanho das mamas é uma coisa que está dentro de um contexto cultural, não teria como ser diferente. Então, na década de 80, 70, 80, as mulheres queriam mamas pequenas, né? Uma das cirurgias mais realizadas era a redução de mama, e aos pouquinhos isso foi mudando, tá? À medida que a globalização cultural também aumentou, a gente acabou incorporando um pouquinho o padrão americano, europeu, de sensação de beleza das mamas, e as mamas foram aumentando. Então, o tamanho das mamas, ele sofre também uma influência do contexto cultural da época e do país. Na Europa, nos Estados Unidos, as mulheres acabam gostando, inseridas na cultura delas, de mamas maiores. Tá? Aqui no Brasil, a gente tem um padrão de mamas um pouco menores, tá? E a brasileira se incomoda mais com a mama ser caída, por exemplo, em comparação com as americanas. Então, assim, a brasileira quer muito uma mama em pé. Então, assim, a escolha do tamanho da prótese de mama ou que tamanho a mama vai ficar após uma redução mamária é uma coisa que tem que ser bem discutida com o profissional, né? E com a mulher, ela tem que ser sincera com a vaidade dela, ela tem que saber que tamanho vai ser o mais adequado para o corpo dela. Isso o cirurgião plástico vai poder passar alguns quesitos técnicos. O desejo da paciente conta muito, mas tem que estar dentro de um contexto de proporcionalidade para ficar bonito. A gente sempre leva em consideração tudo, o desejo do paciente, o biotipo, o cirurgião passa mais ou menos o que é um gosto geral, o que vai ser falado daquele tamanho, principalmente quando a paciente está cometendo algum exagero para mais ou para menos. A gente tenta condensar tudo isso e levando em consideração o gosto da paciente, e a gente vai notando que com o passar dos anos algumas coisas vão mudando. Hoje em dia talvez não haja assim, uma pressão tão grande por tamanhos tão grandes de prótese. A paciente está um pouquinho mais livre para escolher tamanhos menores, tamanhos maiores. Eu acho que já passou um pouquinho aquela fase de pressão de que se a mama não for grande ela não é bonita. Eu acho que hoje em dia está se individualizando um pouquinho mais, as mulheres estão se sentindo mais livres para escolher o tamanho que ela acha que realmente vai ficar mais bonito para o corpo dela. Isso aí, gente. Não existem mais tantos padrões estéticos. O padrão estético é aquele com que a pessoa se acha bonita e que se sente bem. Semana que vem a gente fala mais sobre cirurgia plástica direto aqui da Clínica Quiven.